Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A paz esteja convosco. O amor de Cristo nos uniu. Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamento, atos, por minha culpa, minha tal grande culpa. Peço aos santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Gloria in excelsis Deo.